Novamente com o duelo Jurino com a Franciele Martins, do canal Franciele Martins e nas redes sociais Franciele Martins também. Acompanha ela lá. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe pra geral. E no vídeo de hoje, como vocês viram na thumb e também aqui, hoje é o Fale Qualquer Coisa Junino. A gente tem que falar coisas aleatórias junina. Ou Julina, ou Agostina, ou e vai começar com a Fran. Então, 3, 2, 1, valendo! Fale qualquer coisa. Bandeirinha. Caipira. Chapéu. Roça. Paçoca. Pinhão. Pega moleque. Quentão. Zero. 5 segundos. Passou, demorou demais. Tem que contar 5 segundos. 1 pra mim, 0 pra Fran. Quem chegar a 3 primeiro, ganha. Começando comigo agora. 1, 2, 3 e já. Casamento da roça. Não sei. Fale qualquer coisa, Julino. Errou de novo. 2 pra mim, 0 pra Fran. Terceira e última rodada. Vamos lá. 3, 2, 1 e já. Pipoca. Pode repetir? Pode. Ah, quem então? Pinhão. Só não vale repetir na mesma rodada. Pé de moleque. Paçoca. Casamento na roça. Massa do amor. Cinco, quatro, três. Paçoca. Paçoca já foi, repetiu, perdeu. Eu acertei as 3 rodadas, então a pontuação foi pra mim no Fale Qualquer Coisa. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Se inscreva no canal, compartilha pra geral. Ative o sininho das notificações. Se inscreva no canal da Fran. Um grande beijo e tchau! Tchau.